bichinho se enrolou todinho. Ai, caralho, velho. O que os caras fez com a tartaruga, velho? Botaram um parafuso, velho, na tartaruga, velho. Que pode, velho. Ah, cara da porra, olha só, velho. Parafuso com a bichinha não afundava. Caralho. Cortar aqui. Né, bicho? Olha só. Caralho. Vai-te embora. Caralho. Povo mal, velho. Isso aqui é sacanagem. Pronto, vai-te embora. Vai embora.